Oi, gente! Hoje eu vou mostrar para vocês como é que eu mantenho o meu cabelo assim curtinho. Eu recebo muitos e-mails perguntando como é que eu fiz para deixar de pintar, para deixar de alisar e principalmente como que eu consigo manter ele tão curtinho assim. Para começar, quando chega nessa etapa aqui, eu já considero ele grande. E eu tô com o espelho aqui na minha frente e eu tava tirando uma sujeirinha do bigode. E grande por quê? Porque meu cabelo é muito crespo, muito cheio, e ele começa a fazer umas ondas assim e eu passo a mão e me incomoda. Então, o ponto de cortar passou a mão, não gostou da textura, vamos lá cortar. E eu uso esta máquina de cortar cabelo, que ela é sem fio, então eu posso cortar ela de qualquer lugar. Ela é dessa marca. Gosto muito e uso o pente número 2. Epa, nem precisava tirar para mostrar. E eu já tô tão craque, normalmente eu corto na hora que eu vou tomar meu banho, em torno de uma vez por semana, 10 dias. Aqui agora já tem 10 dias, já tá insuportável na minha ótica. Então eu preciso cortar. E é muito fácil, depois que a gente pega o jeito, eu consigo cortar bem rapidão e sem muito estresse, né? Faço o pezinho atrás. E com isso eu economizo um monte de shampoo, um monte de dinheiro em salão, um monte de coisa e não me estresso mais porque não pinto, não aliso. A única coisa que eu faço no meu cabelo é lavar e cortar, e isso dá uma tranquilidade, principalmente para mim, que quem assistiu um vídeo meu anterior que eu falo sobre isso, eu sempre fui escrava do cabelo. Tudo na minha vida era definido de acordo com o meu cabelo. Se ele tivesse bom, eu saía. Se ele não tivesse bom, eu ficava chateada em casa. Se era final de semana, eu não entrava na piscina para não molhar, porque tinha que fazer escova, tinha que fazer chapinha. Depois começou aquele estresse de cabelo branco, eu odiava, então eu pintava pelo menos de 15 a 15 dias e terminava de pintar, como ele cresce muito rápido, ele já estava ficando branco de novo. E aí foi quando eu resolvi deixar ele loiro, mas aí foi que eu tive câncer, o cabelo caiu e, não, e fiquei um tempo sem pintar. Olha, foi toda essa confusão. E eu resolvi não pintar, não alisar. E para isso, e para eu me sentir bem, eu tenho que manter ele curto. No meu outro vídeo, no vídeo que eu fiz da festa dos anos 60, 70, muita gente elogiando que eu fico muito bem de cabelo grande. Sim, gente, cabelo grande é bonito e tudo, mas no meu caso, eu teria que voltar a alisar, fazer escova, fazer chapinha, a pintar, porque cabelo grande branco eu não acho legal. E aí, minha opção foi essa. E vou ser bem sincera para vocês: estou extremamente satisfeita com ele assim. Posso não ficar a mais linda das mulheres, mas com certeza estou me sentindo super bem desse jeito. Mas vamos parar de lero-lero e vamos lá, que eu vou te mostrar eu cortando. Acompanha, tá? Eu tô com o espelho aqui na minha frente, então vamos lá, que eu vou cortar aqui fora e aqui eles vão brigar. Começo sempre aqui por cima. Acreditem. A bateria descarregou antes de eu finalizar. Quilão, vem cá. Vou contar até 10, Quilão. Bota ali para dar uma carguinha para mim. Ô, amor, amor. Você disse que ia contar até 10, eu tava esperando. Tava nada. Tonta.
pronto, meia hora depois, não, nem tem meia hora, uns 20 minutos que eu coloquei de carga e vamos continuar. Eu coloco minha mão aqui porque eu uso como base, ó. E aqui atrás, quando eu vou fazer, eu boto o dedo. Aí eu tiro e vou fazer agora o pezinho, ó. E acabou de novo a bateria. Mas eu finalizo aqui, ó. Bem, eu ainda cortaria um pouquinho aqui, porque quando eu vou cortar aqui, eu faço assim, ao contrário, daqui para lá. É, mas a bateria descarregou, mas não tá tão grande, dá para ficar numa boa. Deixa eu ver se eu consigo um pouquinho de carga. Aí. E pronto, agora eu passo a mão e está bem lisinho do jeito que eu gosto. Então é assim que eu mantenho o meu cabelo curtinho. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo bem grande para vocês. Lembra de clicar em curtir e até o próximo vídeo.